Falta só a estrela acima ali da árvore. Aí eu já terminei. Ficou bonito. Aí eu já coloquei na posição. Aí eu só tô fazendo a estrela. Eu mesmo tô fazendo aqui a estrela, ó. Tô botando as camadas de glitter. Eu vi o cara ensinando na internet. Aí eu vou fazer a minha estrelinha. Eu que fiz, na verdade. Aí eu vou fazer o canudinho, vou pintar também com glitter. E quando tiver pronto, eu vou botar a estrelinha. Aí pronto, aí finaliza o meu painel, minha árvore.